Você conhece essa voz? Eu quis amar, mas tive medo e quis salvar meu coração. E agora? Eu odeio quando conto nos dedos se o dinheiro chega até o fim do mês. Eu não sei se terei o bastante e outra vez penduro a conta, meu bem. Então deixa eu passar para ela. Oi, essa daí sou eu, Duda Maia. Eu tô passando aqui na sua telinha para te fazer um convite pro meu show, Som de Quarto. Ele vai acontecer no dia 20 de maio, às 20 horas, aqui, no Cinema Cine Premium. Para garantir seu ingresso, basta acessar esse QR Code aqui embaixo. E não esquece de me acompanhar nas redes sociais, m.dudamaia. Essa música que você escutou no início é a minha música de trabalho, se chama Paz e Luxo. E você encontra ela em todas as plataformas digitais. Encontro vocês em breve. Duda Maia. Pessoal, segue a Duda Maia e garanta já o seu ingresso, porque será coisa de Eu cinema. quero paz e luxo. Eu não nasci pra ser pobre. Eu não sou desse mundo. Eu quero ter mais sorte.